na primeira parte. Vamos ouvir Sapinto para já. Vamos então ouvir Ricardo Sapinto, treinador do Moreirense, que ainda não perdeu ao serviço da equipa de Moreira de Cónegos. Descodifique-nos um pouco também, estrategicamente, aquilo que o Moreirense apresentou aqui na Luz e que dificultou muito a vida ao Benfica do ponto de vista atacante. Sabíamos que o Benfica tem um enorme, tem muitas soluções em termos daquilo que é a qualidade individual. Ofensivamente conhecemos bem o sistema, mas enfim, às vezes o volume é tanto que é difícil de parar tudo e é difícil de fazer um bom resultado, apesar de que nós estrategicamente preparamos bem o jogo, pensamos, sabemos que eles têm um jogo exterior forte, cruzamentos fortes, boa chegada, têm também ali um jogo interior muito forte no último terço, as combinações também que faziam bem, enfim, sabemos também que os centrais queriam ali superar a numérica quando vêm, portanto que não podíamos sair para atrair, porque senão já sabíamos que iam lá 2-1 no nosso lateral. Preparamos o jogo dentro daquilo que nós podemos em termos defensivos, mas sem descurar a parte ofensiva, ou seja, uma equipa que está 90 minutos só a defender dificilmente ganha, pode até não perder, mas queríamos ter tido mais. Na primeira parte não conseguimos sair, o Benfica também foi forte na reação à perda, mesmo que tenha criado só aquela situação do Rafa à trave, penso eu, e houve ali uma outra situação, mas enfim, conseguimos controlar, mas não tivemos bola e quando não se tem é muito difícil. Desde o início que sabíamos que tínhamos que saber sofrer defensivamente, sabíamos que não íamos ter a bola, sabíamos que o Benfica ia nos tentar sufocar, mas a equipa foi muito forte mentalmente, sabia que os espaços tinha que fechar, sabia como parar o adversário, sabia mentalmente como teria que sofrer e sabíamos também que íamos ter a nossa oportunidade de poder fazer golo. Normalmente uma equipa que se expõe, uma equipa grande, principalmente até nos últimos minutos, expõe-se mais um bocadinho, não está a ganhar, e abrem ali os espaços, e nós temos jogadores rápidos até nas alas, e enfim, com capacidade para poder aproveitar esse momento. Mas foi fundamentalmente isso, funcionamos esperar o Benfica, através da nossa boa organização defensiva, as linhas estiveram sempre muito fechadas, aquele jogo entre linhas que o Rafa costuma ter também, não teve habitualmente, apesar de uma outra bola entrar. Com a nossa linha defensiva, com três centrais também, ao promover esses cruzamentos, eu sei que os meus três centrais são muito fortes nesse momento também, sabíamos que, pronto, enfim, a dar dávamos o corredor lateral, nunca o frontal. Portanto, foi isso, foi um querer, uma vontade grande, uma grande organização também, e foi pena, foi num, aquele gol logo a seguir, nem conseguimos festejar, porque eu acredito, obviamente, fizemos o mais difícil, foi fazer o golo. A partir dali, eu acho que ia ser difícil o Benfica marcar, ia ser através daquele futebol direto, aqueles cruzamentos, ter uma bola lá em cima, à espera de uma segunda bola, ali de um ressalto, como aconteceu, não fomos felizes aí, mas enfim, o Benfica também é uma equipa com qualidade, que nos encostou lá atrás, que também não nos deixou criar grandes oportunidades e acaba, devido ao volume que tiveram, à capacidade que têm, enfim, acaba-se por ajustar o resultado. Ricardo Sapinto perdeu um jogador esta semana, um jogador importante, também se tem falado muito de mercado, mercê de alguns bons valores que o Moreirense tem. Ricardo Sapinto deu conta de que não queria perder mais ninguém, até porque vem uma luta forte ao longo da segunda volta pela manutenção. Que cunho pessoal sente que a equipa já está a ter em relação àquilo que quer transmitir à equipa? Dos momentos de jogo que nós trabalhamos, não é? Esta semana já foi boa, já foi muito produtiva nesse aspecto, já podemos trabalhar. Sente-se mais forte, sente-se mais confiante, está mais motivada, está alegre e já está. Com resultados, então, é tudo muito melhor. Entrar com uma vitória fora num derby que nunca se foi disputado entre os maiores rivais, vir à Luz empatar, deve calcular, isto ajuda também a que as coisas melhorem. Mas trabalho dentro daquilo que eu acho que a equipa precisa, ou precisava, mas ainda vai precisar. Cada jogo também é uma história. Agora vamos ter um Santa Clara também com um treinador novo que quer realmente, também que é um adversário direto e que nos vai complicar a vida. Vamos ter ainda mais responsabilidade para ganhar esse jogo. Enfim, há um trabalho, como disse muito bem, vai ser muito competitivo até ao final. Estávamos a 2 pontos do 10º lugar, agora com este empate aproximamos um bocadinho mais, mas ainda faltam 16 jogos pela frente. Agora é naqueles semanalmente ir melhorando e preparando bem os jogos para podermos conseguir bons resultados. Muito obrigado. Obrigado. Ricardo Sapinto, as palavras do treinador.